Olá, tudo bem com você? Sou a Márcia Conte e estou aqui hoje para dar uma super aula para você de uma peça muito bacana. Estamos em junho e época de festa junina. Então eu quero mostrar para você uma peça diferenciada que você vai amar produzir e vai dar assim um charme especial para sua decoração. Se você, né, tem o seu ateliê aí para você produzir para suas clientes, então é uma peça que eu tenho certeza que você vai amar, tá? É uma fogueira, só que essa fogueira não é como você sempre viu. Apesar de ser de feltro, ela vai materiais exclusivos que você só vai encontrar aqui no ateliê. Mas também dá para produzir com materiais comuns, com feltro, né, normais, com cores que você tem aí. Aí é só você variar a cor, tá? Mas hoje eu quero apresentar para você esse produto, que é exclusivo aqui da Ateliê, onde eu mesmo montei, criei essas estampas no feltro. Então, eu vou montar para você essa fogueira e vocês vão ver o diferencial. E para você que ainda não segue aqui o canal, deixa seu like e comece a seguir já. Você pode perder conteúdos incríveis se você não se inscrever neste canal. Para você que gosta de um grupo, tem o grupo Criando com Feltro lá no Facebook. Então é só você procurar lá na lupa grupo Criando com Feltro e você vai encontrar para ser adicionado. Para você que deseja esses feltros exclusivos, sublimados, tá? Você pode entrar em contato lá pelo Instagram para ser atendido, que eu envio para todo o Brasil. Então, sem perder tempo, vamos para essa aula que está muito bacana. Então, olha só que bacana essas estampas de feltro. A medida deles são todas iguais, 30 por 40, tá? Porque é um feltro sublimado. Olha só, essa estampa é de madeira e essa de fogo, que são as estampas que vamos usar para fazer a nossa fogueira, tá? Além desses dois kits, também tem este kit. Olha que bacana, que são, né, não sei como você chama aí onde você mora, mas aqui nós chamamos de bolachas de madeira. E tem a estampa, que ela é mais fina, né, para fazer galhos menores, tá? Então, são peças que você vai conseguir montar árvores, galhos, né, bem realistas, né, assim, com o diferencial do feltro, para você fazer peças aí que não vai encontrar em outros lugares. Mas hoje eu quero usar estes dois, tá? Eu vou começar aqui com o feltro de madeira, com estampa, né, de madeira. Eu vou dobrar ele em dois. E depois, cortar novamente aqui. Esses daqui, nós vamos fazer uns rolinhos, ok? E vamos costurar ele. Só que eu vou costurar eles dessa forma. Vou passar a costura aqui. Em todos eles. Então, aqui, olha, eu costurei, o meu eu costurei na máquina, tá?
Aí você pode fazer o caseado, ou se você também, né, costura o feltro na máquina, pode ser na máquina. Costurei ele aqui, na ponta dele, eu fechei arredondando, tá? E depois é só desvirar. Ele vai ficar como se fosse um saquinho, tá vendo? E aí, nós vamos colocar enchimento. Antes de colocar o enchimento, nós vamos fazer o fogo. Então, o fogo aqui, olha, eu vou riscar, tá? Se vocês quiserem, né, pode pegar aí um desenho na internet para riscar o seu fogo. Eu risquei aqui, olha, pelo rumo, né, do que normalmente a gente faz uma fogueira, tá? Então, eu só risquei aqui, deixando uma parte, né, do feltro sem riscar, porque depois eu vou usar ele também. Então, eu vou cortando aqui, olha. Então, deixei aqui um formato de fogueira, tá? E com esse restante, eu vou preenchendo algumas partes, porque ela vai ficar tipo 3D, né? Que ela vai ter umas partes que vai sobressair nela, tá? Então, eu vou riscando aqui. Não precisa ser tudo certinho, porque uma fogueira, gente, ela não vai ser assim, milimetricamente correta, né? Então, vocês podem fazer aí um maior, um menor, um mais largo, outro mais estreito, tá? Então, assim, não tem uma regra para você fazer, né, as chamas, tá? Eu vou fazer várias para ficar bem cheio a minha fogueira. Então, aqui eu já cortei todos. Olha, não tem segredo, tá? Então, você vai fazer assim, como se fosse uma folha, uma gota. Cada parte, olha, cada um de um tamanho. Não tem tamanho específico, por isso que eu não vou deixar o molde aqui. Olha, dá pra fazer assim, né, com esse efeito assim, olha, repartido, tá? Ó, um mais aberto, né, um mais compridinho, ó. Então, tudo isso aqui vai da sua criatividade, você vai fazer em tamanhos alternados, tá? Para que ela fique com o efeito que a gente quer, porque se ficar tudo igualzinho, vai ficar uma coisa assim bem estranha, né? E aqui, olha, vai dar pra gente trabalhar legal e dar movimento para essa fogueira, tá? Porque é isso que a gente quer, ó. Dar movimento pra fogueira. Ok? Então, eu vou casear todas as pecinhas, aí depois a gente vai montar ela. Então, coloquei enchimento em todos os troncos, né? Que serão os troncos, os galhos de árvore, tá? Aqui, olha, eu fechei ele reto, não tem muito segredo aqui, tá? Eu só passei a costura e fechei para que
eu possa colocar um em cima do outro, ok? Sem fazer muito volume, tá? Porque se eu deixar bem cheio essa ponta aqui, igual a essa, ele vai ficar muito alto, olha só. E vai ficar estranho, tá? Dessa forma, eu vou empurrar um pouquinho o enchimento para trás. E encaixando aqui, para que não fique tão alto. Tá? Então, eu vou colar um no outro. A posição dos troncos, aí você vê, né, como que você vai querer os seus. O meu, eu vou deixar aqui só pra frente, porque eu vou usar para uma decoração, né? E não vai precisar colocar nada aqui atrás. Olha que bacana. Deixa eu virar aqui para vocês verem melhor. Então, a nossa madeira já está pronta para acender a nossa fogueira. Olha que efeito bacana, gente, que dá o feltro sublimado. A fogueira, eu coloquei o enchimento, tá? Nessa parte. Essas outras partes, né, que vai fazer o movimento da fogueira, eu não coloquei enchimento. Eu só costurei, né, as duas partes, tá? Essa parte que eu coloquei o enchimento, eu vou acrescentar, olha só, luzes, para que dê um efeito bem bacana. Então, eu coloquei o enchimento, tá? Olha. E eu vou empurrando agora os fiozinhos para dentro, com cuidado para não quebrar os fios. E eu vou empurrando eles. Então, olha só, o enchimento da fogueira não precisa ficar assim, né, como quando a gente vai encher um corpo de uma boneca, tá? Pode ficar um pouquinho mais vazio, né, pra também conseguirmos depois colocar aqui a luz, as luzes, né, tranquilamente, tá? Então, eu vou empurrando para que entre. Vou colocar um pouquinho do outro lado também. Se você for usar, né, a fogueira, por exemplo, num lugar onde as pessoas forem ver os dois lados da fogueira, aí você precisa, né, colocar as luzinhas dos dois lados da fogueira. Vamos fechar.
E agora é hora de colocar os movimentos na fogueira. Então, vê bem certinho onde você quer colocar, olha. Para que os movimentos, né, dê volume na fogueira. E um efeito bem bacana, tá? Então, vai vendo qual que fica melhor. Vai ficar bem legal. Então, aí você vem colando. Não cola tudo, né? Ela para ficar grudada aqui na fogueira. Cola a parte embaixo, olha. Para que ela venha sobressair a fogueira, tá? Vamos encaixar aqui, olha. E olha só que bacana o efeito que ficou. E vamos... Olha. E assim você vai ter uma fogueira bem diferenciada. Gente, ficou super bacana o efeito, eu amei o efeito. E espero que vocês também tenham gostado. Estou apresentando para vocês, né? Essa peça diferenciada através do feltro sublimado. E para você adquirir os feltros, só entrar em contato. Vou deixar o Instagram na descrição, porque lá fica mais fácil a comunicação.